Porto de Galinhas hoje, quarta-feira, mês de setembro aqui em Porto, gente. Olha como tá lotadinha essa praia. Fica no vídeo, olha. Let's go. Olha só, o dia tá incrível, o dia tá lindo hoje, muito legal. Muita gente na praia, muita gente bonita na praia hoje. Maravilhoso, olha isso, gente. Essa é a praia principal de Porto de Galinhas, certo? Rapaz vendendo aqui o artesanato aqui, ó. O Edinaldo artesanato. Quando vocês viram ele no vídeo aí, fala que veio pelo canal. E é o Edinaldo. Vendo seu artesanato, muito bom. Olha que bacana, gente. Escuta o ventania aí, porque esqueci não. Na verdade, meu microfone lapela quebrou, né? Já falei várias vezes no vídeo e não consegui comprar outro ainda. Mas olha só que paraíso, gente. Isso aqui é lindo, hein? A praia principal é uma das praias mais lindas que tem aqui. Acho que na verdade, gente, foi eleita 10 vezes a praia mais linda do Brasil, gente. Aqui, ó. Praia principal. Maravilhoso. E aqui essa jangada, gente. Quando você vir aqui em Porto, tem que fazer esse passeio de jangada, gente, tá? É bem tradicional. O passeio custa R$50 à vista, R$53 no cartão, certo? Esse passeio aqui de jangada, vocês vão passar lá uma horinha. Maravilhoso, ver os peixinhos, ver o mapa do Brasil. Tem uma piscininha lá que é o formato do mapa do Brasil, tá? Vai dar comida pros peixes. Lá é maravilhoso, tá, gente? Muito bom. Fazer esse passeio de jangada atrás de pá chegando ali, ó. Tá chegando a família ali. Maravilhoso, muito bom. E aqui essa área aqui é muito gostosa. Porque na verdade aqui é uma área, não é área de banho, né? Isso aqui é a área de dos passeios da jangada. É de embarque e desembarque. Então a galera não pode tomar banho aqui. Certo? É só pra passeio mesmo. Lá na frente que vocês podem tomar um banho. Olha que sargaço, hoje sargaço aqui, ó. Lá na frente que vocês podem curtir, aproveitar bastante. Essa área aqui não pode, galera. Essa área aqui é pra galera fazer o passeio aí. Maravilhoso. Maravilhoso, tá? Já deixa o likeão aí, que ajuda esse canal maravilhoso aqui de Porto de Galinhas. YouTube Vlog, tá? Um grande abraço pra galera aí que sempre tá comentando aí. Tem uns inscritos fiel aí que tá sempre comentando. Fico muito feliz quando eles comentam. A galera boa aí, viu? A galera muito legal aí. É muita gente, né? É muita gente, galera. Mas logo mais vou fazer um vídeo com o nome de todo mundo aí, tá certo? Olha só, a água tá bem morninha, gostosa, hein, galera? Muito bom. E essa aqui é a jangada, tá, galera? É simples, é de madeira. Olha aí. Pra quem nunca viu uma jangada de pertinho, tá aqui, tá? Olha aí, gente, bastante, hein? Aqui você escolhe, ó. Muita opção pra você. Olha que jangada linda, aquela ali, gente, ó, lá atrás. Salve, ó. Salve jangadeira, tá? Eu já indiquei ele já. Foi no Instagram que eu indiquei. Tá? Essa aqui, ó, escrito Porto de Galinhas. Você vê essa jangada amarelinha, escrito Porto de Galinhas, salve. Eu indico, tá? Muito bom. A jangadeira aqui, ó. Conhece muito bem, não faz medo nenhum, tá? Vem aqui fazer esse passeio de jangada, que é maravilhoso. Quarta-feira de manhã aqui em Porto de Galinhas, né? Porto de Galinhas hoje aqui, maravilhoso. Aqui em cima fica uma pousada beira-mar daqui, ó. Entrada e saída apenas só de hóspede, tá? Aqui é assim, só hóspede pode, tá certo. Olha aí, beira-mar pousada. Sensacional, tá? Olha, passeio de stand-up ali, ó. Passeio de caiaque. Muito bom. Coquinho gelado. Maravilhoso. Show de bola. Tá quanto coco, irmão? R$4. Olha aí, galera, R$4 aí, coco aí. Barato, hein? Baixou o preço aqui, R$4 aqui do irmão. Olha aí, era 5? Aí, R$4. Aí,
aguinha de coco geladinha maravilhosa. Pra quem não bebe, né? Toma cerveja. Água de coco é maravilhosa, é muito bom. Gente, desculpa a ventania, tá, gente? Eu sei que tá fazendo barulho de vento aí, mas desculpa mesmo, galera. Lá em cima, ó, gente, eu vou indicar pra vocês. Ponto turístico em Porto de Galinhas, lá em cima, ó. Fica o mirante, galera. Vocês têm que conhecer esse mirante, gente. Vamos lá conhecer esse mirante, que vale a pena. Tem um casal lá em cima, ó, tirando foto. Maravilhoso, a vista lá de cima é incrível, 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 incrível. Eu super indico pra vocês conhecer o mirante de Porto de Galinhas. Fica dentro do restaurante Muganga Bistrô, né? Ele fica dentro. E eu gostei de fazer essa visitinha lá, né? Conhecer. É pago, tá, galera? Não sei se é pago, tem que pagar uma quantia, se não me engano, é R$25. Pra vocês conhecerem o mirante lá. Vocês passam alguns minutos lá, né? Mas, cara, a vista é incrível, a experiência é maravilhosa. Acesso, tem elevador e também tem escada. Aí você prefere. Vocês preferem o quê? Elevador ou escada? Escada, né, galera? Pra engrossar as pernas. Tô brincando, gente. Mas olha só. Essa área aqui era do... Eu sempre mostro que é a área do... Da Praça do Relógio. Que eu acho que é uma das mais bonitas que fica aqui, gente. Porque quando a maré seca, aí fica... Os arrecifes fica tudo... parecendo tudo à mostra. É muito legal. Eu acho que é a área mais top aqui que tem em Porto. Eu digo demais pra vocês aqui. Essa área aqui da Praça do Relógio, que é a Praça do Relógio, viu? A Praça do Relógio tá quebrada, mas é a Praça do Relógio. Já deixa o like, gente? Já? Obrigado, viu? Se inscreve também no canal aí que eu tô sempre atualizando pra quem tá de viagem marcadinha aí. É bom, né? Porque sempre vídeo atualizado é bom pra vocês. Pra você ver como é o clima hoje. Muito legal, tá? E o dia tá maravilhoso. Olha o dia, gente. Olha isso. Olha esse sol maravilhoso. Muito bom. Ali, falei pra vocês ali, ó. A maré, quando a maré tá sequinha, maravilhoso fica ali, velho. Aí você pode deixar a sua bolsa lá, não tem perigo nenhum. Você pode curtir numa boa. Tá? Pode tirar foto, Barraca da Val aqui, ó. Música ao vivo também tem. Aqui é Porto de Galinhas, é assim. Música ao vivo tem. Tem queijo na brasa. É. Tô passando no meio da galera aqui. Eu sei que muita gente não gosta de ser filmado, né? Mas é rapidinho aqui, passa. Tá? Mas olha isso, galera. Olha isso que eu falei pra vocês, ó. Forma as piscinas naturais ali, ó. Piscina natural. Olha isso. Que lugar maravilhoso. As criançadas me brincam. Cara, é incrível aqui. Eu indico demais pra vocês aqui, que vocês curtissem esse local aqui, tá? Água, gente, vocês têm noção, a água. Tá morna, galera, morninha. Olha aqui, charque, macaxeira com charque aqui, ó. Com arrumadinho de charque. Vocês pagam R$10. Tá? R$10 aqui, ó. Arrumadinho nele. Olha, irmão, olha aí, gente, arrumadinho dele aqui, ó. Macaxeira com charque, R$10. Eu mandei plantar um, vem aqui, né? Arrumadinho de charque. É de charque? Carne seca, é. Carne seca, galera. Muito. Olha o cheiro que tá aqui. Feijãozinho, tropeiro, arroz, farofinha e carne seca. Também tem feijão também? Tem, vai completo. Ah, vai completo. Feijão. Arroz, farofinha e carne seca. Uau. E você paga esse valor, R$10? R$10. Só isso? Rapaz, tá muito barato. Obrigado, irmão. Cara, que legal, gente. Faz um pra mim, irmão. Eu dei vontade de comer. Faz um pra mim. Gente, eu vou comer esse arrumadinho pela primeira vez aqui, hein, velho. É primeira mão pra vocês, gente. Tá? Quer fazer aqui na hora. Olha aí. Feijãozinho verde, né? Olha isso, galera. Farofinha. Vamos lá. Tu vai provar do arrumadinho de Porto hoje. Quando vim em Porto aqui, tá? Vem aqui, ó. Eu sempre fico aqui na Praça do Relógio. Tá? É isso aí, gente. Eu vou comer aqui, viu?
Galera, comprei, hein? Tá aqui, ó. R$10 eu paguei no arrumadinho. Vou provar o arrumadinho do rapaz aqui, depois eu te falo, tá? Se é gostoso, certo? Eu vou provar esse arrumadinho aqui em cima, galera, ó. Os guarda-vidas aqui, ó, de olho na galera. Maravilhoso. Tem um casal comendo aqui o arrumadinho. Provando o arrumadinho aqui, ó. E agora é minha vez de provar esse arrumadinho de charque em Porto de Galinhas. Olha isso, gente. Olha que lugar maravilhoso aqui, ó. Como eu falei pra vocês, ó, a galera vem, deixa suas mochilas ali, ó, suas bolsas. Fica despreocupado, muito bom. Nildo Duarte provando arrumadinho aqui de Porto de Galinhas. Procura um lugar pra sentar aqui. Vou provar esse arrumadinho aqui, gente. R$10. Vale a pena. Muito bom, gente. Fica ali, ó. Ok. Gostei mesmo. Gente, finalizando mais um vídeo pra vocês. Obrigado você que ficou no vídeo. Deixou aquele like. Obrigado de coração, hein? Seja muito bem-vindo a Porto de Galinhas. Pra quem tá vindo a Porto de Galinhas, venha curtir esse paraíso maravilhoso aqui em Porto de Galinhas, tá? Muito legal. Obrigado, gente. Fiquem todos com Deus. Fui!